seus lindos? Como é que vocês estão? Tudo bem? Olha, que saudade eu achava de vocês, hein? Ontem teve dois jogos do Flamengo. Primeira vez na história que teve dois jogos do Flamengo seguidos. É impressionante. E mais impressionante que o primeiro jogo foi ruim e o segundo parecia o primeiro. Brincadeira, gente. Ah, meu Deus do céu, pode mais brincar. Não pode mais. Pessoal sensível. Bom, o primeiro jogo o Flamengo venceu o Flamengo por 2-0. Cebolinha jogando o fino da bola. E o segundo jogo, o Flamengo empatou com o Nova Iguaçu 1-1. Amistoso dos Estados Unidos, o Tite testou uma porrada de coisa. E é isso. O Cebolinha tá jogando pra caramba, o Gerson também. E é isso. São testes e testes e testes. Não tem muito o que falar. Só a estreia de La Cruz. E é isso. Assim, um joguinho... Dá pra entender porque o Flamengo foi até os Estados Unidos pra fazer esse amistoso mequetrefe. Agora vai todo mundo curtir uma Disney, pá! Que beleza. Vamos pra isso. A Rei foi marketing, pô, marketing. Então foi muito mal pensado, hein? Jogar contra o Philadelphia Union num estádio de terceira divisão, não tava cheio e o Flamengo usando o terceiro uniforme. Se fosse pro marketing, meu irmão, pegava o Miami lá do Messi, botava um estádio pra 60 mil pessoas e vambora. Até agora não entendi por que o Flamengo teve que ir até lá jogar, enfim. Ai, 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 ai. Agora o próximo jogo do Flamengo é contra o Orlando City. Vamos ver se melhora. E vai ser igual ontem, tá? Em seguida vai ter o jogo do Flamengo pelo Carioca. Com a molecada lá. É isso. Mas vamos falar outras coisas importantes. Mas antes, por favor, se inscreva no canal aí. Ative o sininho de notificação e deixa o like. Simples e claro. Ó, acabou de ser uma matéria dizendo que o Internacional recuou com a negociação pro Thiago Maia. O Internacional recuou. O Corinthians deu uma de maluco de novo. Cara, esses times são meio malucos da cabeça, pô. Acabou de ser um GE, ó. Inter recua em negócio por Thiago Maia após pedido do Flamengo. Valores pedidos pelos cariocas inviabilizavam, por hora, o andamento das conversas. O Internacional recuou nas negociações com o Flamengo por Thiago Maia. O clube gaúcho ficou descontente com os valores desejados pelo time carioca. As conversas, por hora, estão estagnadas, apesar do acerto colorado com o volante. Essa galera tá achando que o Flamengo tá precisando de dinheiro, pô. Depois de negociar com o jogador, vai procurar o Flamengo sobre os valores e depois ficam assustados. Essa é uma loucura, pô. De acordo com a operação do GE, o rubro-negro pediu um valor em torno de 5 milhões de euros. A proposta colorada está abaixo das cifras pretendidas pelo Flamengo. O negócio só será retomado se o Flamengo baixar a pedida pelo meio-campista, que tem contrato até 2026. O colorado caminhou um acerto com o Thiago Maia na semana passada. O atleta chegou a ser liberado da pré-temporada do Flamengo dos Estados Unidos. A indefinição sobre o futuro o fez retomar os treinos de Ninho do Urubu. O Corinthians, enquanto concluía a transferência do lateral direito Mateuzinho, analisou novamente a situação do Thiago Maia. O Timão, no entanto, optou por não seguir adiante e se retirou do negócio. Esse se retirou do negócio é muito bom, né? É muito bom. É mais bonito que falar que não tem dinheiro para comprar. Eu queria comprar uma Ferrari ontem, mas eu optei em não seguir adiante. E me retirei do negócio. Eu ia comprar uma cobertura ali em Copacabana, mas infelizmente acabei optando por me retirar do negócio. Não quis seguir adiante. Não que eu não tenha dinheiro. Ha! Dinheiro não me falta. Mas foi uma opção. O Inter tem como uma das prioridades no momento contratar um volante. Então a prioridade do time gaúcho é ter o Thiago Maia. Ah, que coisa, né? Pague! É simplesmente isso. Se não, Flamengo, devolva o Thiago Maia. E vou dizer mais. Depois do amistoso de ontem e o que o Alan mostrou até agora, prefiro o Thiago Maia. Olha, joguei no ar. Vocês que briguem agora, joguei no ar. E por falar em contratação, o presidente do Corinthians ficou nervoso com as exigências do Flamengo pro Mateuzinho. Mas olha só que interessante. O Mateuzinho está treinando no Corinthians. Eles já fizeram um acerto e simplesmente agora eles querem mudar um acordo com o Flamengo. Foi isso que aconteceu. Sabe por quê? Porque o Corinthians tomou um chapéu absurdo com o Lucas Veríssimo. E agora o presidente achou que não, agora não vai ser mais assim. A partir de agora mudou. Presidente do Corinthians fica pistola e faz exigência ao Flamengo pro Mateuzinho. É muito bom, né? O jogador é do Flamengo. Quem quer o lateral é o Corinthians e ele faz exigência pro Flamengo. É muito bom. Apesar de já estar em São Paulo e treinando junto ao elenco do Corinthians, Mateuzinho ainda não possui vínculo oficial com o clube paulista. Isso porque as diretorias dos dois clubes não se alinharam totalmente na negociação e apresentam algumas discordâncias. Após a vitória sobre o Guarani... Ai, meu irmão, esse presidente do Corinthians... ó, vou te contar. Parabéns, hein? Vale destacar que existem
diferentes exigências das duas partes envolvidas na negociação. Pelo lado do Flamengo, são dois os pedidos que o Corinthians não se mostra inclinado a atender. A possibilidade de trazer Matheusinho de volta para o Rio a qualquer momento da temporada e não determinar o valor de compra exato do jogador. O Corinthians, por sua vez, já deixou claro que faz questão de ter uma porcentagem de uma futura venda do Matheusinho, uma vez que o clube paulista, a concorrência será menor. A diretoria do time do Parque São Jorge entende que o lateral terá mais visibilidade por lá, aumentando suas chances de transferência para o exterior. Com as exigências definidas, os dois lados devem aparar as arestas nos próximos dias. Nervoso pela saída inesperada do zagueiro Lucas Veríssimo para o Catar, o presidente Augusto Melo falou sobre a zona envolvendo Matheusinho na zona mista. Disse ele: falta só um detalhezinho, depende só deles, em uma cláusula no contrato que nós temos que ter um passe estipulado para não acontecer o que aconteceu com o Veríssimo. A gente não vai servir mais de vitrine para o atleta, mudou. Eu não aceito isso. O Corinthians não vai ser mais refém de ninguém. Me deu o passe estipulado, a condição está tudo certo. O Flamengo está fora em viagem. Liguei hoje para o Marcos Braz. Assim que chegar, vai ser resolvido. É uma loucura isso, gente. O Corinthians só esqueceu. O dono do passe Matheusinho é o Flamengo. Quem tem que exigir algo é o Flamengo, não vocês. Ou então não tem um jogador. Volta pra cá. Tá uma que me aparece, meu irmão. Lembrando que o Bragantino tinha interesse no Matheusinho e ele não quis ir. Agora vai pro Corinthians e o cara tá nessa. Ai, meu Deus do céu, hein? Ô, Marcos Braz, traz o Matheusinho de volta que se dane. E agora não é mais Matheusinho. Ele não quer ser chamado assim. Ele quer ser chamado de Matheus França. Ô, Matheus França, meu irmão. Ele já era aqui do Flamengo, pô. Matheus França. Tem que chamar de Matheus, então. O Matheusinho fica muito pequeno, sabe? Um diminutivo. Fica uma criança. E o Matheusinho, sei lá, tem 20 anos, Matheusinho? 19 anos, 20 anos, sei lá quantos anos ele tem. O Matheusinho tem 20 anos, mas parece ser 35. Ele é igualzinho o Sérgio, o Sorriso Maroto. É igualzinho. E por falar em negociação, Betis faz jogo duro e trava a saída de Luiz Henrique para o Flamengo. A novela Luiz Henrique continua. Apesar dos diretores do Flamengo terem ido à Espanha, ainda não há um acordo. O Betis não pretende liberar o atacante nas condições atuais oferecidas pelo Fla. Já o clube carioca considera o pedido dos espanhóis pelo brasileiro alto demais. O Betis quer 18 milhões de euros. Só 18 milhões de euros. Só. Enfim, vai continuar a novela aí, Luiz Henrique e tal. Até agora, meu irmão. Oxa vida, hein? Tem o De La Cruz e o Matias Vinha. Léo Ortiz deu pra trás e o Luiz Henrique complicou. E vocês lembram que na última coletiva o Tite falou que o Campeonato Carioca é mais competitivo que o Paulista, que não sei o quê e tal. Vocês lembram disso? Rapaz, isso sangra na imprensa paulista, que é uma coisa absurda. Olha, tá para ser um pessoal com sentimento mais frágil que os paulistas. Eles são emocionalmente frágeis demais. Nossa, vão ficar 30 anos falando isso agora. O PVC mandou essa. Ele fez uma matéria falando sobre isso, gente. Não falando sobre isso, mas mandando uma direta. Sofrimento do Palmeiras mostra por que o paulista é o mais difícil. Não que eu concorde com o Tite, entendeu? Mas olha a necessidade de autoafirmação, chega a ser patético. Claro, se o Palmeiras teve dificuldade contra o Novo Horizontino, é a Manos League, meu irmão. A Manos League é o melhor campeonato que existe. É muito truta, é a Truta League. Campeonato fantástico. Eu acho que o campeonato carioca é uma bosta. Mas eu vou começar a falar todo dia que o Campeonato Paulista é pior. Só pra deixar eles sangrando. Só pra mexer com o emocional deles. Nossa, muito frágeis. E pra terminar, o Arrascaeta falou sobre jogar com o De La Cruz e tal, não sei o quê. Aí, falou nada demais, na real. Eu e o Nico já nos conhecíamos já há bastante tempo na seleção, nos encontramos com mais frequência. Sabemos que precisamos jogar juntos, justamente o que fizemos hoje. Foi um jogo bem importante para começar a pegar ritmo, já que estamos em duas semanas de trabalho muito intenso. Então, com certeza, precisamos de perna para a temporada inteira e esses amistosos serão muito importantes. Ou seja, será que o Tite já deixou claro que os dois vão jogar juntos? Ei, que beleza, hein? Agora eu quero ver, na real, o Flamengo com Pulgar, Gerson, Arrascaeta e De La Cruz. Esquece essa parada de duas pontas, ô Tite. Parada é Pulgar, a Gerson, De La Cruz, Arrascaeta, Cebolinha, aí tu pode botar Gabigol ou Pedro. Eu prefiro Gabigol, mas eu deixo você escolher, tá bom? É isso, pessoal. Não esqueça de deixar o like no vídeo. Tamo junto aí, ó. Beijo, amo-te. Até amanhã. Valeu.